Salve pro Beat Fellas. Salve, Beat Fellas. Salve, Beat Fellas. É a mesma final da Liga do Beat do ano passado. Então, ó, façam muito barulho e recebam com muito carinho nosso irmão Magno. Uou. Chega mesmo, chega, Magno. Magno. Chega, Magno. Tá louco. E recebam com a mesma quantidade de carinho e com muito barulho nosso irmão Aaron. Chega mesmo, Aaron. A história se repetiu novamente, turma. Cê é louco, vai ser legal, vai ser muito da hora isso daqui, mano. Chega, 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 chega. Boa sorte aos dois. Tirem para o ímpar. Toma uma agora. Toma uma aguinha, se preparem. Se concentrem. Repetição da final do ano passado, hein? A história se repetiu, TVS. Last year's edition had the same final. Same guys. Parabéns aos dois já, né, mano? Não, cê é louco, esse cara... Quem começa? Magno começa? Maravilha. E ó, é o último da noite. É, né? O último. Então na hora que a gente falar um, dois, três... Ah, desculpa, da noite, é o costume. desculpa. É o último da tarde, é o último do evento. Tarde. Então na hora que a gente falar um, dois, três, fala Beatbox Nacional com vontade, certo? Vamos junto, GTO. Um, dois, três! I just wanna know about it. Boom. What did you do when this love is started? Boom. Now there's nothing I can do. Boom. Maybe I've been stuck on you. I've been stuck on you. Just wanna know about it. Boom. What did you do when this love started? Boom. But there's nothing I can do. I've been stuck on you. You like melodies. Living in my fantasy. Why would you not want to see? Yeah, yeah. Just full of please believe. Yeah, yeah. Be careful or you please appear. Move on.
Thinking about us in the morning light. We feel love seems like an endless night. Love seems like an endless night. About us in the morning light. We feel love seems like an endless night. Boats skunk, string, boats skunk, string, boats skunk. Love seems like an endless night. Final, família Bitfellas! Lindo, lindo, lindo! Muito bom! Eu acho que faz parte de um sonho isso aqui. É muito bonito ver o beatbox nacional tomando esse nível. É muito importante. E parabéns já aos dois beatboxers, cê é louco, né? Cê é louco! Então, ó, só pra gente... Tem duas coisas a serem feitas. Primeira, a votação, pra gente não perder esse feeling aí da batalha. Então, foi o senhor Magnum, né, que começou? Vamos lá. Barulho e mão pra cima pra quem gostou do Magnum. Da hora. Barulho e mão pra cima pra quem gostou do Aaron. Tá bem igual ainda. Só pra confirmar. Magnum, só pra um. Aaron tem dois votos. Dois pontos. Amanhã, 16h, lá no Itaquerão, na Estação Corinthians Itaquera, encerramento do Festival Bitfellas. Certo? Evento gratuito, 23 atrações confirmadas, só encostar. Demorou? E é isso. Now, vamos estar we por can lá. Do it. Let's go. Aí, ó, eles vão erguer a mão de quem foi campeão. Ei, Pan. Vamos de 10 a 0? De 10 até 0? 10 até 0, né? Vamos lá. Let's go. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Magno campeão da Liga do Beat. E muito barulho pra Aaron também, família. Que final linda. Que evento lindo. Foi maravilhoso. Cê é louco. Cê é louco. Mais barulho pra Magno aí, família. Se eu não me engano, o primeiro vice-campeão da Liga do Beat, certo? 2 anos seguidos, tá maluco? É vice, mas vice é de 2 também, não é? Cara, é bicampeão da Liga do Beat. Bicampeão, desculpa. Não é vice-campeão. Primeiro bicampeão da Liga do Beat. Bicampeão, né, Tuz? É, bicampeão, não vice, desculpa. Aê, só pra lembrar, amanhã... Eu e o TVS também vamos fazer um beatbox lá, viu? Quem quiser ouvir a gente, ó. Cola amanhã, hein? Sim. Aí, ó. Se todo mundo pudesse reunir aqui no meio, a gente vai fazer uma foto de cá pra cá. Só pra sair um retrato bacanão. I've been stuck on you.